pode encostar nisso. É do velho mundo. Tá des... Ah, você precisa de suprimentos. Tamo no mato sem cachorro. Que comediante, hein? O que é um comediante? Nunca vi cicatriz ir atrás de cicatriz na vida. Será, filhos? O que foi que você fez? Eu raspei a cabeça. Beleza, então não conta. Tô cagando pra isso.